like a Hellcat. É, galera, finalmente chegou essa belezinha aqui no canal. Um projetor extremamente esperado. Vocês estavam muito ansiosos por esse modelo. E tá aqui, ó. Chegou. Finalmente chegou essa belezinha. Já vou adiantar para vocês. Que projetor maravilhoso. Eu não esperava menos que isso. Testei, curti demais, utilizei bastante no final de semana. E vai ser o meu principal projetor. Eu gosto muito do Lenovo, vou fazer um comparativo com ele, mas eu peço que vocês deixem o like. Vamos ultrapassar aí mais de 200 likes nesse vídeo, eu quero muito like e deixem muito comentário também. Quem tiver esse modelo já, que eu vi que bastante gente já chegou e chegou sem taxa, então deixe a sua opinião, deixe a sua experiência com esse modelo, eu tenho certeza que você curtiu e por isso que eu recomendo demais. Lembrando que o link para a compra desse modelo está aqui abaixo na descrição, está com preço muito bom, com um super cupom de desconto aqui do canal. Então bora lá, vamos ver aqui um pouquinho da caixa dele. Muito bonitinho, né? Eu gostei demais desse design dele, top. Controlinho também muito bonito, controle mais bonito que eu já vi entre os projetores que já testei, ó. Eu vou mostrar o que vem dentro da caixa e um pouquinho do projetor. Ó, tirando essa parte que vem, ó, ele vem o cabo de energia desse jeito. Aí eu sempre utilizo esse adaptadorzinho que é, meu, muito baratinho. Vem o seu manual. Esse manual foi muito importante para eu achar aonde que mexia na parte da imagem. Ele mostra exatamente aqui, ó, que é nesse botãozinho. Aproveitar e mostrar o controle. Aqui, ó. É aqui que você entra e você mexe nas configurações da imagem. Coisa que muitos Android TV não tem. E nesse modelo tem tudo aí para você mexer no keystone, na imagem, cor, configurações do projetor em geral, ó. Vem essa proteção de lente. Vem o cabo AV, adaptador, áudio e vídeo. Um cabo HDMI, já vem nele também. E, logicamente, o projetor, né, galera? Olha que coisa bonitinha, sério mesmo, que projetorzinho legal, mano. Gostei demais. Ele é compacto, ele tem um tamanho legal, ó. Essa parte da frente dele, ó, temos a lente, aqui o seu sensor, aí tem aqui também um ajuste, ó, de altura, bem legal. Parte direita temos o seu foco, ó, e o keystone você vai regular pelo sistema, tá? Ele tem filtro para você limpar. Aqui na parte de trás que temos o grande segredinho dele, também tem outro sensor, sua saída de som, que é razoável. Não é das melhores, tá? Mas é uma saída de som boa. Dá para você utilizar. Se você quiser melhorar, logicamente, você coloca uma soundbar aí, que eu recomendo muito, que é da Xiaomi. Vou deixar até na descrição, que vale muito a pena. E aqui atrás, ó, ele tem essa parte e tem o stick aqui dentro, ó. Pra vocês darem uma olhada, ó. Então, o sistema operacional dele está todo aqui, ó. Tá funcionando tudo certificado pelo Google. Bom demais, né? Muito legal. Eu acredito que não dá para colocar outros stick nesse daqui, porque o tamanho parece ser padrão justamente para esse modelo. Ó, o Realme TV Stick eu acho que até funciona. O problema é a energia. Eu preciso testar depois para ver se a energia desse daqui é passada só pelo HDMI. Ó. Eu acho que até encaixa, mas fica muito preso, ó. Melhor deixar esse daqui mesmo, né? E aqui a sua entrada para o cabo de energia. Parte traseira fica as suas conexões principais, ó. Uma porta USB, poderia ter duas, mas uma já está de bom tamanho. Duas portas HDMI, que é muito legal. Uma porta AV, uma porta para entrada P2 e para o cartão de memória. Na parte de baixo, ó, temos os seus pezinhos. Temos roscas aqui, ó, para suporte. E eu acredito que se colocar no tripé, eu acho que tem que tirar isso daqui. Tá vendo? E colocar no tripé. Beleza? Se não, você tem que comprar uma bandejinha para você colocar ou você coloca aí uma prateleira. E na parte de cima aqui tem os seus botões que eles são touch, ó. Não são botões para você clicar, é só para tocar. Então vamos para o tamanho dele agora, ó. Dessa ponta até essa, ó, mais ou menos 23 centímetros, ó, contando com o ajuste, 24. Dessa ponta até essa, mais ou menos 21 centímetros, ó. E aqui mais ou menos 9 centímetros aí, contando com um pezinho, beleza? Esse é o tamanho dele. É um projetor que não é pesado, ele tem um tamanho legal, então, meu, você consegue colocar em qualquer lugar. Agora vamos falar um pouquinho das suas especificações, que é uma parte extremamente importante. Esse modelo, ele é Full HD nativo, eu ainda preciso testar
Eu vou mostrar com vocês esse vídeo para ver se ele funciona conteúdo em 4K. Pelo YouTube, só foi 1080p a 60 fps. Aí eu preciso ver se o vídeo em 4K baixado, né, se ele vai funcionar ou não. Ele possui 700 ancilumens. Não sei dizer se realmente tem 700 ancilumens. E você consegue assistir na claridade, não é o ideal, como eu sempre menciono, esses projetores que são custo-benefício. O ideal é você utilizar sem nenhuma luz ou um ambiente totalmente escuro. É assim que você tem que utilizar esses modelos. Mas você vai conseguir ver sim, um pouco mais que outros modelos aí que eu já trouxe no canal. O seu sistema é Android TV certificado com 1 GB de memória RAM e 8 GB de espaço interno. Para aplicativos, você vai conseguir instalar qualquer um que você quiser, numa boa, não vai ter problema nenhum. Como eu utilizo só para stream, então para mim tá suave, funcionou bem. E esse modelo agora que já vem com Netflix em alta qualidade. A tela dele consegue chegar a mais ou menos 250 polegadas, né? Depende muito da distância. A distância padrão que eu coloquei aqui, eu acho que passou das 90 polegadas, viu? Ficou uma tela muito grande, muito boa, bem definida, show de bola, mano. O contraste dele é 10.000 por 1 e realmente ele tem um contraste muito bom. Igual eu falei, eu me surpreendi bastante e recomendo sim que vocês comprem, que vocês vão curtir. Ele possui 30 mil horas de lâmpada, tá para você utilizar muito e muito tempo, né? Ele tem uma saída de som de 5 watts, então por isso que eu não achei tão boa assim nessa parte de som. O Lenovo é um pouco melhor. Há outro ponto interessante que ele tem o Chromecast. Pelo fato do TV Stick, né, ser Android TV certificado, ele também vem com Chromecast. Falar para você, que projetor completo. Vai por mim. Atualmente, na minha opinião, é o melhor custo-benefício Full HD nativo. Se tiver mais algumas informações, eu vou passando durante a apresentação aí, beleza? E vou comentando com vocês. Então, bora lá ver o sistema dele e não esquece de deixar o seu like e não esquece de deixar o comentário. Aqui, ó, a minha parede, ela é verde clara, tá? Eu acredito que não seja a melhor cor para projeção. Porém, eu sempre utilizo desse jeito porque nem todo mundo tem condições de ter uma tela, né? Então, eu gosto de projetar direto na parede para vocês verem como que realmente fica a imagem. Ó. E pode ver que tá com a luz forte, acesa aqui em cima e você consegue ver, ó. Tem projetor que nem isso você consegue. Não sei se 700 ancilumens ele tem, mas ele é um pouco mais que o Lenovo. Eu acredito que sim. Eu consigo ver um pouquinho melhor aqui, ó. O sistema dele, padrão Android TV, né? Vocês podem ver, porém, certificado. Já vou colocar o Netflix aqui para mostrar para vocês que ele é Full HD, então você não precisa se preocupar com isso. Ele é um projetor extremamente independente. Você utiliza somente ele. Conectou na internet e na energia, já era. É só isso que você precisa. Ó, estamos aqui na tela inicial do Netflix, ó. Luz acesa, viu? Eu vou até abrir a janela para vocês terem noção de como que fica com um ambiente bem claro, viu? Bastante claro. Então, no caso, a janela está aberta e a luz de cima também está acesa. E reparem que ainda dá para você ver. Não é o ideal, como eu sempre menciono, sempre fomento, não é o ideal com a luz acesa, mas você consegue ver. Então, vamos lá. Só vou entrar aqui para mostrar para vocês que é em HD. Top. Eu não vou colocar porque senão dá problema de direitos autorais, eu vou ter que editar o vídeo, beleza? Aqui tem Amazon Prime também. Alta qualidade, Disney Plus, alta qualidade. Ó, uma coisa legal que eu fiz aqui, ó, que mesmo eu sem ter conectado com a conta do Disney Plus, eu peguei o aplicativo aqui da Disney, ó, conectei no Chromecast ali e mandei pro projetor, ó, sem a necessidade de estar logado pelo Disney Plus. Isso eu também fiz com o Globoplay, isso qualquer aplicativo Chromecast que tenha compatibilidade com Chromecast, você vai conseguir fazer isso, beleza? Repara na imagem, ó. Como é uma série um pouquinho mais escura, fica difícil mesmo de ver, ó. O que eu falo? Eu gosto de mostrar a qualidade para vocês na realidade, como que é. Olha a diferença com a luz apagada. É outro projetor, mano. Você consegue ver com a luz acesa, mas não é o ideal, né? Olha com a luz apagada. É louco, top demais, mano. Top demais. Eu gostei muito e curti muito. Então, aí tem o YouTube também. Vou mostrar aqui para vocês, aproveitar já. p 60 fps. Não funciona YouTube em 4K, beleza?
E agora só com a janela aberta, sem a luz. Ambiente neutro, assim, ó, você consegue ver numa boa, viu? Dá para assistir. Se não tiver com luz, ó, só ambiente aberto, igual aqui com a janela aberta, consegue ver bem melhor. É que essa luz é muito forte, então realmente vai ofuscar a imagem. Eu gostei da qualidade, mesmo no ambiente com luz, ó, é assistível. Já vi projetores bem piores, viu? Agora eu vou fechar tudo, deixar tudo no escuro. Agora tudo fechado sem nenhuma luz, viu? Olha essa qualidade de imagem, galera. Sério mesmo, que imagem bonita. Então, galera, vou colocar outro vídeo aqui para vocês. E realmente eu tava verificando aqui na hora que eu tô filmando e na realidade, né? Aqui a imagem tá bem melhor. Eu preciso comprar uma câmera que consiga mostrar realmente a cor, sabe? Aqui, ó, tá bem mais avermelhado do que esse laranja que tá aparecendo. Tá vendo que tá mais alaranjado pela câmera? Na realidade, tá bem mais vermelho, viu? Bem mais vermelho. É puxado um pouquinho pro laranja, sim. Igual eu lembro muito bem que o inscrito até comentou sobre isso, mas visualmente, assim, pessoalmente, o que eu tô vendo é bem mais vermelho do que aqui, ó, tá vendo? Então, isso daí é o problema da câmera do smartphone. Mas já é bom adiantar para vocês que a imagem não está tão alaranjada assim, não, tá? Tá bem vermelha. E também, né, caso você queira, se achar que a regulagem da imagem não está do seu jeito, você vem aqui e muda. Os modos de imagem. Viu que ficou um pouquinho mais escuro, né? E você vai ajustando aí do jeito que bem entender, beleza? Mas fique ciente que o vermelho não tá tão laranja assim. Aqui, pessoalmente, está bem mais avermelhado, ó. Essa parte bem legal que dá para você ajustar do jeito que você bem entender, ó. Já aproveitando que estamos aqui nessa parte de configurações, ó, lembrando que o botãozinho é esse aqui em cima. Aí você vem na parte de imagem, ó. Você tem todas essas opções. Aí você vem aqui utilizador também, ó. Utilizador, frio, médio, quente. Aí além disso, temos a proporção de imagem. Tem essa opção aqui para você poder desligar, aumentar, ó. Legal também. Projeção, ó, frontal invertida. Colocar no teto. HDMI, modo PC, ó. Dá pra você alterar aqui ou aqui. E também o tamanho da imagem. Ó. Ó, vai de 50 a 100%. Para o lado temos temporizador. Depois aqui idioma, preferências. Tem a parte de som também que dá para você editar. Ó. Keystone. Ó. Muito importante. Então você não precisa deixar exatamente alinhado, né? Ó. Muito bom, ó. Bem completo. Posição automática, isso é bem legal. Dá para você resetar, ó. Agora vou mostrar para vocês a parte de configurações, ó. Aqui, que é bem importante também. Wi-Fi de 2.4 e 5 GHz, aplicativos, preferência, dispositivo. Se tiver atualização, você pode atualizar por aqui. Data e hora, idioma, tal, padrão, né? Ó, telesom. Nessa parte, ó, a resolução. Até 1080p 60 fps, a parte de cor. Ó, dá para você dar um zoom por aqui também. Armazenamento. Tela inicial, Google Assistente, ó, o Chromecast, que eu já mencionei, protetor de tela, economia de energia. Pá, coisa básica, ó. Aí dá para você conectar uma caixinha de som, ó, ou um fone Bluetooth também. Na parte de configurações, eu acho que é isso, beleza?
mostrar agora para vocês a Play Store, como ela é completa. Eu fiquei muito impressionado. Ela tem basicamente tudo, tudo, tudo mesmo. Tudo que você quiser vai ter nela. Tem jogo, tem aplicativo de entretenimento, de ferramenta, tudo, galera. Sério, até IPTV, se você quiser, tem aqui um monte, ó. Você vê na parte de categorias, ó, vai ter tudo que você quiser. Isso eu achei sensacional, que você tem em qualquer opção de aplicativo, ó. Gostei, hein? Ponto extremamente positivo, ó. Se você tem um aparelho Android, instala isso daqui, tá? Para você assistir seus vídeos baixados, ó. Ó, até o Premiere. Uma parte bem importante que eu não tinha testado ainda e agora acabei de descobrir, ele não aparecer seus vídeos do USB pelo TV Stick, porque o TV Stick ele tem um sistema operacional dele e o projetor tem o sistema operacional dele, entendeu? Então, no caso, você vai assistir os vídeos baixados aí pelo USB por aqui, ó. Você clica nessa opção e você vai ali, ó, USB, ó. Tem a porta HDMI 2, AV, cartão de memória e USB, ó. É aqui que você vai achar os seus vídeos baixados, ó, filmes, música, fotografia, texto, né? Já vou ver se ele funciona em 4K diretamente pelo projetor, ó. Não funciona, então só 1080p mesmo. Ponto aí que eu achei, depende da sua opinião, né, do que você está querendo, é você não vai conseguir assistir filmes baixados dual audio por ele, pelo fato dele ter o sistema próprio do projetor e ter o sistema Stick, que é o do Android TV. Aproveitando já, eu vou mostrar o ruído, ó. Eu tô com o celular. Da distância que eu estou do projetor, é que eu tô falando, aí vai ficar pegando, ó. É de 35 a 45 decibéis, mais ou menos nessa distância que eu estou do projetor, que é a distância padrão que eu sempre estou utilizando ele. Para mim é normal esse barulho. Os projetores melhores assim que eu testei tem esse som. O Ambo T6 é mais silencioso, tá? O Ambo T2R também é bem mais silencioso. Então, nessa questão, você pode analisar esses pontos. Uma coisa que eu tinha reclamado no Ambo T6 Max é que ele não tem um ajuste de imagem, né? E como a imagem dele já é naturalmente meio escura, então um jogo igual o Batman assim, ó, fica bem difícil de ver. Aqui, ó, nem precisei mexer e eu acho que eu consigo jogar numa boa. Mas se eu quiser deixar um pouquinho mais claro, eu posso ir lá e ajustar a imagem. Simplesmente isso, coisa que no T6 tá faltando e eles precisam adicionar isso. Pelo preço do projetor, deveria ter já isso de fábrica, né? Não precisava nem pedir, mano. Cara, eu gostei muito da conexão, input lag, suave, mano. Joguei o FIFA. Na hora que eu tava jogando FIFA, eu reparei que tava mais lagado porque eu tô jogando Wi-Fi. Eu esqueci de colocar no cabo de rede. E o FIFA, por natureza mesmo, quem joga sabe que é um jogo muito ruim, servidor péssimo. E não tem como tirar, tipo, com medida isso daí. Tem que pegar outros jogos online para testar e ver se realmente assim é bom para jogo ou não. Jogos offline, de boa. Não achei problema nenhum. Todos os comandos aqui tá respondendo bem rápido, suave, sem nenhum problema. Na minha opinião, atualmente é o projetor que eu mais gostei. Sim, pelo que eu quero. Tem pontos negativos? Todos os projetores têm. Nenhum é perfeito, ainda mais nessa faixa de preço. Tem projetores aí que custa mais de 5 mil reais, 6 mil reais e não é perfeito? Tem problema ainda?
Eu acho que tem que sempre levar em consideração o custo-benefício, o quanto que ele custa e o tanto que ele oferece. E na minha opinião, mano, dois projetores top que você não vai se arrepender. É o Lenovo L5 e esse Miku KP1. Meu, é dois projetores que você vai comprar e vai se sentir feliz, mano. Aí cada um com seus benefícios, né, os seus detalhes e tal, igual eu já mencionei. No comparativo que estarei trazendo no canal, não sei se estarei trazendo essa semana ainda ou na próxima, vou tentar trazer o mais rápido possível para vocês. Eu vou falar tudo sobre isso, né? Esses detalhezinhos, ponto negativo e positivo que cada um tem. Fechou?